Fala galera, vai ser um vídeo muito rápido, mas eu tenho que mostrar essa beldade para vocês, galera. Olha que coisa mais linda, galera. Tem uns 3 anos que eu tenho ela aqui. Vamos ver se eu vou conseguir tirar ela aqui. Legal. Mas para quem nunca viu, galera, olha só que beldade. Vou tentar tirar ela aqui, galera, antes que ela fure. Olha só isso aqui, galera. Que coisa linda. Tá bem emboladinha, galera. Vamos descobrir como é que ela tá aqui. É isso aí, galera. Um vídeo rapidinho aí. Vou aqui mostrar essa bichinha pra vocês. Agora vamos pra água, bichona. Vamos pra água. Vai pra vida, galera. Garota. Que coisa linda. É isso aí, galera. Deixe seu like aí, compartilha, se inscreva no canal, dá essa força pra nós aí, beleza? Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Valeu!